Porque a cabine dele não sobrou nada, da cabine, olha lá, ó. Ele veio aqui, né? Ele bateu aqui e saiu pra lá, assim, ó. É. Porque não tá dando, não ficou a cabine lá, esse aqui parece que é óleo do câmbio dele que estourou, ó. Deve ter estourado o câmbio aqui, ó. Olha lá, pedaço de capa de coisa lá, tá vendo? Depois nós vamos baixar o fogo, nós vamos olhar. Olha, gurizada, acabou de ter um acidente foda aqui na curva da morte, cara. Um caminhão bateu no outro aqui, pegou fogo, o cara tá morrendo carbonizado agora, cara. Tem feio mesmo. O cara tá morrendo carbonizado e no caminhão não tem como fazer nada, cara. É combustível. Combustível tá descendo, ó. Combustível tá descendo, é combustível, ó. Ó, o fogo já tá uns 300 metros aqui pra baixo da pedreira. Ó, tá feio o trem. O trem tá feio, gente. Tá feio, gurizada. Fogo. O cara tá morto. E é combustível. Gurizada. O trem tá feio, gurizada. Feio.